local da queda, passando o penhasco. Tô vendo. Coitados. Alguém já veio aqui. MPs russos. Grupo Kony. Makarov. Vai colocar a culpa na gente. A gente tem que descobrir o que houve naquele voo. E mostrar que não foi a gente. Eu não vou ser chamada de terrorista. De novo, não. O que você tá fazendo? Eu tô descendo. Fara, tem pelo menos 20 caras nessa área. O que que eu posso fazer? Me dá suporte. Sobe no lugar alto e me cobre. Você que manda. Tá em posição? Sim. Tô vendo vários esquadrões da Kony nos destroços. Parece que eles estão assegurando a área. A Zef e a Liu não fizeram isso. A gente tem que dar um jeito de provar. A Laswell tá rastreando as frequências aqui. Vai dar pra achar os celulares dos passageiros, o sorte e a caixa preta. Tá. Tô indo. Tô vendo você. Eu te cubro. Eu aviso que eu vier daqui. Esses caras não são bem-vindos no meu país. Então mostra pra eles. Eu pretendo. Olha o tanto de cara. Fala, senhores. Começando mais uma gameplay. MW3. Tamo aqui na campanha solo. Tamo jogando um acesso antecipado. Tá insana a gameplay, cara. Muito top mesmo. O jogo é muito insano. Vambora. Vamos continuar, vai. A gente tem que coletar algumas informações aqui dentro. Nos destroços da aeronave. Eu vou tentar, por enquanto, fazer a missão máxima que eu conseguir stealth, porque tem muito cara, irmão. Não quero tretar com esses caras. Ó, quase que eu já fui visto, ó. Malucão de amarelo. Tô no perímetro da Kony. Tô te vendo. Ainda tem muita gente adiante. Sim, eu vou ter que... O cara quase me viu, mano. Menos um, mas fica esperta. Ainda tem gente da Kony. Tá. Eu vou meio que agachado aqui, porque tem cara ali, ó. Caramba, mano. Visão noturna. Vamos pegar essa mira aqui, ó. Por isso que tem essa sniper, ó lá. Eu vou pegar esse amigo dele aqui logo, mano. Pra não ter o risco da gente... Vamos vir na miúda aqui. Tem dois caras aqui, né? Dá uma procurada nesses destroços, Kilo. Pode ser que tenha alguma coisa. Boa, Echo. Ó. Um telefone aqui, Echo. Espero que tenha alguma coisa. Tá tremido. São gritos em árabe. Olha. Mas é só isso. Tenho que achar outro telefone. Outro telefone, ó. Já pegamos o primeiro. Vou só pegar a placa. Estavam preparados. Preparados o cacete. Vambora. Não mostra o mapa, não mostra onde que estão as outras... As outras evidências, mano. Não, que mano é besta, cê é doido? Tá, vamos procurar mais evidência, irmão. De interrogação aqui. Aperte caps pra usar o mapa tático. Ah, tá. Deu sinal aí. Ó, deve ter um celular por perto. Achei. Copiado.
Alex, achei mais um. O que tem nesse? Uma mulher com uma arma. Samara. É uma das minhas. Tem certeza? Sim. Nossa, a metralhadora não é ruim não, hein, mano. Para. As pessoas mudam. Mas por que eu soltei minha... Isso é diferente, Alex. Espero que seja. Deu demais reais por aí. Tá, eu vou tirar esse drone. Eu não quero drone, não. Ué, eu me matei. Inimigo aqui? O que eu fiz, cara? Eu tava fazendo a missão stealth, cara. Parece que você tá segura agora, mas fica esperta. Tem gente da Cone perto do VTL. Pode ser que valha a pena conferir. Vou dar uma olhada. Gente da Cone perto do... Tá, perto do... Ó, a corrida tá trabalhando pra mim agora, ó. Modo stealth aqui acabou. Tem muitos destroços aí perto. Vê se tem algum celular. Entendido. Porta trancada. Esse aqui é o bombom, mano. O bombom não brinca, não. Ó. Ô, irmão, você mata os caras por tabela, é? Porra, esses caras são chatinhos, viu, irmão? Pô, até que enfim, né, filho? Ajuda. Ah, você é só duas, calma. Não vai soltar granada, não. Rodei. Caraca, o bicho não morre, irmão. Esse aqui é só dois. Esse aqui é só um no Kokuroto. Tem que vazar daqui, irmão. Pra onde que eu tenho que ir, cara? Ó. Os caras falaram que tinha alguma coisa aqui no destroço. Eu não tô vendo. Aqui, achei. F. Mais um celular. A Connie tá atacando. Tô mandando agora. A mesma mulher. Sua soldada. Beleza. Com um colete bomba. E agora? Forçaram ela a fazer isso. Tem mais um. Eu sei, Alex. Se matar pra eles duas vezes. Rodei. Calma. Tranquilo. Recarrega. Tá falando pra mim vir aqui na casa de novo. Eles estão protegendo alguma coisa. Pronto, achei a caixa preta, tô tá na aqui. Caixa preta. Achei a caixa preta. Tô destruindo os dados. Não vou deixar a Cone usar isso pra incriminar a Zephyr. Faz o que tem que fazer, aquilo. Isso é tudo que a gente precisa, Farah. Tá, vamos lá. Me encontra no ponto de infiltração. Copiado, comandante. Copiado. O que foi? Tem gente do Cone vindo pra cá. Vai dar merda. Peraí. Alex, cadê você? 3-1, tá ouvindo? 4-3-1, tá na escuta. Estão atirando aqui. Sai daí, pô. Saiu, Zecobi. Não, eu vou te achar. Mano, eu tenho que subir. Vou morrer. Tem que subir pra ajudar ele, cara. É, tu abaixa! Nossa, eles iam atirar nele, tá vendo? E aí, tá de boa? Vambora. Você vai pra onde? Vamos pro carro? Como é que é? E aí, dá cal. Onde você tá indo, irmão? E agora? Vai pra picape, vambora. Vai. Cadê? Como é que entra, cara?
Não deixa eu entrar, mano. E aí, irmão? Você vai entrar ou não vai? Bora, pô. É isso. Que missão insana, galera. Eu queria fazer stealth, mano, mas não deu, não. E pra onde estão indo? Você tem que rastrear eles. Ataca só se não tiver outro escudo. Tá, pode deixar. Não deixa ninguém te ver dessa vez. Não prometo nada. Olha os vídeos do celular. Ex-soldado da FLU usando um colete bomba em um avião russo. Ela foi obrigada. Só pode ser. Samara. Ela era uma das boas. Se alistou às forças durante a ocupação. Saiu pra cuidar da família. O que houve no local da queda? Eles plantaram evidências pra incriminar a gente. E pegaram o resto. A gente matou quantos deu e pegou os telefones. E a caixa preta? Eu apaguei tudo. Boa. Assim o Makarov não vai ter como inventar a história. Se tinha gente da Cone naquele avião, eles conseguiram sair. O Makarov nunca ia dar ponto sem nó. Vai ter quem acredite que isso é coisa das FLU. Graças a vocês, ninguém pode provar. Vai ter especulação, mas o Makarov não vai levar essa. Só isso não chega. Mandei o Alex atrás da Cone. Se estão no Urzikstão, ele vai achar. Tá bom. Vou reagrupar com a 141. O que a gente souber, eu te falo. E Fara? Sim, Laswell. Sinto muito pela Samara. Eu também. Como é que você tá? Tô viva. Meus irmãos. É. E aí, parceiro? Melhor agora, capitão. Esses ultranacionalistas. Tenho imagens do aeroporto. O passageiro tinha um cartão de embarque pro voo 761. Passaporte falso. Ou conspiração. Mais provável. Ninguém parou ele. Foi fácil até demais. É o Makarov. A Fara e o Alex, novidades? Nada que prove algo. O filho da puta tá colocando armas químicas em mísseis americanos e matando o próprio povo. Tá matando civis. E colocando a culpa na Fara. E nos Estados Unidos. Ele tá brincando com fogo. Operação de bandeira falsa. Ele quer a guerra. Leste contra oeste. Pra valer. Tem gente acreditando nisso, Kate? Claro que tem. Sempre tem. A coisa é séria, pessoal. E pensar que a gente tava com ele. Devia ter matado ele quando tive a chance. E por que não matou? É isso, rapaziada.